Lixo, pois. Espera, pois. Olha, olha, olha. Que tal se tem que jogar a mão? Isso é um pipo, pá. Mas é para o pipo. Mas é para jogar a mão. Isso é bom, hein? Vai, vai, vai. Olha, olha para mim, olha para mim. Eu vai tocar com o meu inário. Calma, vou continuar, tu vai com ele. Ai. É, tu é que não tens nos gatos.